Nós já estamos aqui com a presença no nosso estudo online, o deputado Niso Costa, o deputado mais bem votado da história do Açaré, que está aqui conosco, vai estar está no online, mas amanhã vai estar conosco. Boa tarde, deputado. Boa tarde. Está me ouvindo bem? Estou sim, José. Boa tarde. Você está me ouvindo Boa tarde. bem? Ótimo, seu som está de qualidade. Muito obrigado pela sua presença aqui, tá certo? No nosso programa mais uma vez. Eu que agradeço Eu que esse agradeço espaço, esse espaço. daqui meu boa tarde Daqui meu boa a tarde a todos os todos ouvintes ouvindo do seu programa, que grande grande audiência, não audiência, só não no só no Açaré, Açaré, mas mas toda a toda a região aí, região Cariri, Cariri. Tá Centro-Sul, certo. Sul. Deputado, você já está com o bonezão do Lula aí, né? Eu vou ser sincero, se eu tivesse 1.000 bonés, 2.000 bonés, eu tinha vendido essa semana. Mas como está em falta de boné do Lula, eu não consigo. Acabou os bonés, você sabe que eu tenho comércio, acabou os bonés. Eu não sei onde é que você conseguiu esse boné para vir aqui amanhã, né? Já estou a Já estou a caráter, caráter, Marcelo. Marcelo. Amanhã Amanhã desse grande desse grande movimento em nome em da nome da democracia democracia do do nosso nosso país. país, Né? né? Vamos Vamos fazer com que o fazer com que o Brasil Brasil volte para os volte para os brasileiros. brasileiros. E para E isso, para isso, que já faço aqui o já faço convite, o né? convite, né? Aproveitando Aproveitando já que deu a já deu deixa a deixa aí, aí. amanhã. Mas não é novidade. Toda Açaré, toda a região já estão Ciente, cientes, já estão sabendo sabendo desse grande desse grande ato. ato. Em torno da nossa Torno democracia, da democracia, do nosso do nosso Brasil. Brasil. Enfim, Enfim, já estou aqui já estou aqui preparado, viu, preparado. José? Tá certo. Deputado, eu não sei se você acompanhou. Vou chamar você porque eu estou achando que você é mais novo que eu. Eu acho que sim. Será que o Niso é mais novo do que Juscelino Leite? Então, ficar sem falar nada, deixa para lá, deixa para lá. Oh. Deixa para lá. Não sei se você acompanhou que eu estava. Acabei de passar aqui uma matéria que eu fiz hoje ainda sobre a estrada da Serra de Santana. Durante toda a semana eu recebi muitas reclamações, deputado, da estrada, do asfalto que está sendo construído ainda, está sendo realizado para a Serra de Santana, para casa do Patatinho. E você foi uma das pessoas mais fortes que lutou para conseguir esse asfalto, né? Mas o povo está reclamando e com razão. O vereador Zé Figueira, semana passada, fez uma reclamação na Câmara que o asfalto é de péssima qualidade. Eu até tinha brincado com o vereador dizendo que ele não era engenheiro, mas eu fui lá ver, não precisa ser engenheiro para descobrir que aquele asfalto é um asfalto sorrisal, porque não vai ter outra camada de asfalto, como eu já comprovei, já conversei com o dono da empresa, né, o Antônio Luiz, já conversei com o prefeito. As informações é que o asfalto é só aquela camada mesmo, parece que é só óleo. De forma, deputado, que vai ser um desperdício, né, grande de um serviço que logo, logo vai ser destruído pela chuva. E eu queria saber se o senhor já tinha tomado conhecimento disso. E tomando conhecimento, eu peço a você que lute para que a gente possa mudar esse projeto, porque esse projeto aí está pé quebrado. Eu Eu confesso confesso a você. que eu estou tomando conhecimento Tomando conhecimento agora, mas amanhã quero aqui fazer esse comunicado a todos os açarenses, principalmente quem mora ali naquela estrada. Amanhã tem esse movimento aí do Lula em Sim, Açaré, e Açaré, eu vou tem que mais ir mais cedo para cedo para Açaré. Eu Açaré. quero ir Eu quero ir até lá no lá Feira de Santana, na como é que está conhecer a obra a também, né? serviço, a obra A também, obra também, que que eu eu já visitei visitei lá lá atrás, atrás, e agora eu e vou agora eu vou novamente, e e amanhã amanhã também, também, assim que eu assim fazer que eu essa fazer visita, essa eu visita, entrei eu em vou contato com o responsável da empresa, da futura. Mas assim, Mas você assim, entende, você é você é uma pessoa uma pessoa pública também, pública que também, conhece. serviço público Tem a tem a responsabilidade responsabilidade de quem de quem contrata e contrata tem a responsabilidade de quem é quem contrata. é quem é. Então, assim, eu acho que a empresa, qualquer Qualquer uma empresa empresa que que faz um faz um serviço serviço do do Estado do Estado do Ceará, Ceará, tem uma garantia daquele serviço. E o governo do Estado também tem seus tem seus fiscais, fiscais, que essas obras que são feitas são recebidas pelas pessoas que trabalham no governo do Estado. Não é qualquer serviço que faz que o governo do Estado recebe. Estou falando do governo. O governo é responsável por tudo, secretário de obras
do Estado do Ceará, porque hoje nós temos a SOP, que é a Superintendência de Obras Públicas, que tem o meu amigo, o doutor Quintino, superintendente, e o Libório, toda semana praticamente, está lá, o prefeito Libório. E quero dizer para você de Assaré, você que está me fazendo essa cobrança, que pode ficar tranquilo, que amanhã mesmo irei visitar a obra e será tomada as medidas cabíveis dentro daquilo que a gente está vendo. É claro que você disse para o Zé, para o vereador Zé, quero mandar um abraço para ele, nós não somos engenheiros, mas também nós não somos tão loucos nem cegos para não ver um serviço que está sendo feito, quando, uma coisa, quando é feito com qualidade, a gente, mesmo sem ser formado na área, a gente percebe, né? dá para observar quando aquilo está bem feito e quando não está. Certo. Deputado, a governadora Isolda Sela vai estar presente aqui nesse evento do Lula amanhã, ela já confirmou a presença dela, né? E hoje pela manhã, eu falando com o prefeito Libório, ele disse, Jocélio, foi bom você falar sobre esse assunto no programa que você disse que vai falar, porque eu havia falado para ele, ó, eu vou falar sobre esse assunto que as pessoas estão cobrando. E ele disse, foi bom, porque aí a gente vai aproveitar a vinda da governadora para cobrar. E eu quero, evidentemente, já pedir o seu apoio, né? Porque nós vamos falar, entrevistar a governadora, mas você, como deputado, reforçar para que a estrada não fique daquela forma. E também sobre a ladeira, que o Libório disse que já foi autorizada a mudança do projeto, tá certo? Porque no projeto, deputado, aquela ladeira tem que continuar daquela mesma forma, só passar aquela primeira camada de asfalto e pronto. Quer dizer, uma ladeira que você conhece muito bem, que vai ficar o mesmo risco de acidente, até pior até, porque vai ficar asfaltado. Então, vamos ver se a gente cobra da governadora, aproveita a presença dela aqui amanhã e a gente fala com ela para ver se a gente consegue mudar esse projeto e fazer uma estrada que dure mais tempo, né? Dure mais tempo. Certeza, certeza. Vamos, pode ficar tranquilo que eu vou estar aí desde mais cedo, no Assaré, vou conversar com o prefeito Libório, vou estar aí, vou visitar a obra, como eu já disse, e estarei junto com você na hora da entrevista para conversar com a governadora. E, enfim, e vocês que estão ouvindo, você que estão nos acompanhando, pode ficar tranquilo, nem se preocupe em relação à questão de uma obra mal feita, que tem um serviço inadequado para aquela localidade, que o Estado não recebe esse tipo de serviço. Isso eu não tenho dúvida. Porque há um contrato, lá no contrato está previsto que tipo de material vai ser usado, qual é a garantia, porque a empresa, quando faz um serviço desse, com estrada, ela também tem uma garantia. Há tantos anos, se não me falha a memória, parece que no mínimo é 5 anos que a construtora dá de garantia ao Estado, se tiver qualquer serviço mal feito que venha causar algum dano à rodovia, a construtora é responsável a manter a estrada em perfeitas condições por no mínimo 5 anos. Eu acho que o contrato para asfalto é isso aí, José. Tá certo. Deputado, nós falamos sobre a estrada, agora vamos falar sobre política. Você foi o deputado mais bem votado da história do Assaré. Infelizmente, não conseguiu sua reeleição, mas ficou na primeira suplência. Com certeza vai estar na Assembleia, eu não tenho dúvida disso, você vai continuar como deputado, até porque você é da base aliada, tem uma amizade muito forte dentro da Assembleia, e vai acontecer aquelas mudanças, você vai assumir. Mas o que faltou realmente, faltou tão pouco para você conseguir a sua reeleição, deputado, o que foi que aconteceu? Eu sei, já que nós tocando no assunto e já estamos na entrevista, eu queria fazer alguns registros. Sim. É a primeira vez que eu estou dando entrevista a uma rádio aí no Assaré, sempre eu estou no seu programa, depois das eleições, e eu não tenho outra palavra a não ser com os assaraenses, é gratidão. Gratidão a cada um dos quase 5.500 votos que confiaram, que depositaram em meu nome, que foram às urnas no último dia 2, e você disse aí, eu não fiz ainda, José, mas você já disse um levantamento, eu não sabia que tinha sido o deputado mais bem votado estadual da história de Assaré. Você conhece a história de Assaré mais do que qualquer pessoa, então eu fico feliz em ter recebido essa votação histórica. E a gente fica feliz de ter
pessoas na frente da gestão do Assaré comprometidas. A votação que eu tirei, que o deputado Fernando tirou, é maior do que a votação que o Libório tirou com a Anísia. Então, é sinal, Marcelo, que Libório, o povo de Assaré, escolheu uma pessoa certa. É sinal que, é verídico. É uma certeza que o prefeito está fazendo o papel de gestor, com respeito às pessoas, trabalhando para todos, sem olhar para quem. Esse é o papel do homem público. Então, não poderia deixar de agradecer ao Libório, esse amigo e irmão, que eu conheci ele há muito tempo, antes dele ser prefeito. Não tinha dúvida que seria o que ele está fazendo. Então, por ele ter eu e ele, o Camilo e o Fernando Santana, que você, todos os assarenses, sabia que o candidato número um do Libório não era o Nis, era o Fernando. Mas o Fernando, por a estrutura que ele tinha e tem em vários municípios, e como nós estamos no mesmo partido, o governador Camilo chamou nós três lá, eu, Libório e o Fernando. Pai, vamos fazer o seguinte, a irmã do Niso já é vice-prefeita, o Niso já foi votado lá, Fernando. Esses votos que você vai tirar mais em Assaré não vai fazer você perder as eleições. Vamos aqui fazer com que o Libório fique com o primeiro lugar, o candidato dele oficial será o Niso, e você vai ter uma votação ali, aquilo que não der certo votar no Niso vai votar em você, e os dois serão os candidatos do Libório. Exatamente, do Libório e do Assaré. Nós vimos nesse quase um ano e dez meses de mandato do Libório, que o Libório sempre contava com apoio meu, com apoio do Fernando. E não vai ser diferente, pelo contrário. Agora nós temos um governador, mais um governador eleito do PT, o Elmano, eleito no primeiro turno. A gente não esperava que o Elmano crescia tanto na reta final, foi uma surpresa positiva, aonde o estado do Ceará resolveu toda a situação no primeiro turno, só ficou faltando o nosso presidente, está bem pertinho, domingo será resolvida a questão do nosso presidente, e foi feito um acordo harmônico, não houve rompimento, pelo contrário, eu e o Fernando somos muitos amigos, o Libório continua com essa parceria juntamente com a Anísia. E quero aqui, em nome do prefeito Libório, em nome da Anísia, vice-prefeito, agradecer a todos os eleitores do Assaré que vieram, que foram no dia 2 de outubro, dar essa votação. Claro que prefeito Libório, José, você sabe que a gente não faz nada só. Nós precisamos do equipe, a Câmara de Vereadores, ali que faz parte da base do prefeito Libório, o ex-prefeito Oliveira, o meu amigo, o Haroldo, né, que também vestiu a nossa camisa, o ex-vereador Beni, enfim, tem as lideranças de todas as localidades do distrito do Assaré, que fez um trabalho para a gente. Lá em Genazaré, o seu Pedro, né, quer mandar um abraço para ele, a figura, juntamente com o William, fez um trabalho para a gente. Lá na Vajota, o seu Elismar, no Amaro, o Bran, o Auricélio, o Elismar. Enfim, cada um deles, lá na Cagazeiro César, muito obrigado a cada um de vocês que, junto com o Libório, deram essa votação para a gente, né? Esse trabalho todo que foi feito aí em Assaré. A primeira-dama, essa incansável mulher guerreira, a minha amiga Kátia, que eu tenho o maior carinho por ela, pelas suas filhas, desejo muita sorte para vocês, você que é uma mulher que está ali do lado do prefeito, as meninas que davam um apoio muito grande ao Libório, ao Caio, enfim, é o doutor Francisco, meu cunhado, a Anísia. Enfim, se eu for falar aqui, eu vou dar muitas entrevistas no seu programa para a gente, Deus, até o final desse mandato, poder agradecer as pessoas. Mas cada um, vocês, assaraenses, que me deram esse voto de confiança, através aí do prefeito de Borda, da vice-prefeita Anísia, de todas as outras equipes que fazem parte da gestão, todo o secretariado do prefeito de Borda, diretores, enfim, motoristas, todos que, professores que tive um evento muito importante aí com o pessoal da educação, com meu amigo, deputado também, reeleito, Edilvan, enfim. E agora nós estamos fortes. O PT, José, fez a maior bancada da história na Assembleia Legislativa. Nós temos 9 deputados eleitos. Eu fui o 10º. Você que estava acompanhando ali, faltava 1,5% para terminar a apuração e eu estava no 11º lugar, o meu colega deputado Guilherme Sampaio, lá de Fortaleza, que está vereador, era o 10º. Quando abriu as urnas de porteiras,
aí no Cariri, lá vizinho a Brejo Santo, eu passei para o 10, porque eu tirei 2.200 votos lá, então eu estava eleito entre os 10. Mas aí, com a votação do Guilherme Landim lá em Porteiros, o PDT fez mais uma vaga, e aí o PDT perdeu uma vaga, nós ficamos com 9 e o PDT ficou com 13. Mas graças a Deus que eu fiquei com o primeiro suplente, como você já falou aí, o governador eleito é do PT, o Elmano é meu amigo, desde 2015, quando eu estou lá na Assembleia, quando eu cheguei lá, o Elmano sempre me deu apoio, ele foi o deputado e a pessoa que mais me incentivou eu me filiar na janela partidária no PT, que foi não o governador Camilo, foi o Elmano, que fez esse vínculo entre o governador e eu, me convenceu e mostrar que o melhor caminho para mim era o PT, e foi. Eu não fui eleito assim, não estou eleito lá no meio dos 9, mas estou aqui como 10º, e historicamente, no estado do Ceará, toda a vida, o primeiro suplente do partido do governador fica os 4 anos como deputado estadual. O governador Elmano eleito já me disse isso, o nosso senador eleito, ex-governador caririense, que tirou a maior votação proporcional do Brasil, foi o Camilo para senador, já estiveram comigo, o presidente da Assembleia, meu amigo particular, deputado Evandro Leitão. Então vamos só esperar aí, agora em dezembro, o Elmano vai convocar seu secretariado. Eu não tenho dúvida que um dos deputados do PT será secretário do seu governo e eu vou estar lá na Assembleia. Ou quem sabe até eu ir para a secretaria. Sou um soldado do time do PT, do time liderado pelo Elmano, pelo Camilo, senador, e pelo nosso presidente da Assembleia. Sou um soldado e sou muito obediente, José. Eu não tenho dúvida, eu não tenho nenhuma dúvida disso, né? Até porque precisa que você... Eu torci muito, eu vou ser sincero, não votei em você, porque eu tinha um compromisso com o Fernando Santana, já, mas eu torcia muito por você, eu torci muito no final da apuração, eu só perguntava, rapaz, será que o Niso entrou? E eu ficava aquela correria, mas eu tenho quase certeza que você vai continuar prestando esse serviço, tá certo? Para a população aqui de Assaré, do Cariri Oeste, tá certo? E especialmente de Assaré, porque você já provou, tá certo? Que quer o bem do Assaré. Portanto, eu tenho quase certeza disso, você será o deputado que nos representará lá na Assembleia Legislativa no próximo ano. Continuará. Deputado, mas aqui nós vamos fazer o seguinte, para encerrar aí, vamos falar sobre eleições. Agora para presidente, domingo nós vamos aí eleger o presidente. Antes, de entrar aí no assunto com o presidente, eu queria pedir a permissão a você. Sim. Aí na reta final, em julho, antes de proibir o período de convênios, nós conseguimos, eu consegui, juntamente com o prefeito Libório, com a vice-prefeita Nisa, junto à nossa governadora Isolda Sela, o recurso para a execução da estrada Assaré até o Açude Canoas. Sim, nós já divulgamos isso. Mas eu quero dar uma notícia. Amanhã, a construtora entrou em contato com o prefeito Libório. Libório já me disse que segunda-feira já inicia. Já começa. Opa, já começa lá. Já vão começar a iniciar a fazer os bueiros. E na segunda-feira, eu acho que segunda-feira, dia 30, dia 7 de novembro, as máquinas já encostam lá no trecho. E ele me garantiu que até o fim, até Natal, até dia 25 de dezembro, garantiu para o prefeito, garantiu para mim, será inaugurada a estrada Assaré Açude Canoas. Então, dessa notícia boa aí, José. Que maravilha! Está aí o pessoal lá do Açude Canoas, do Sítio Volta e toda aquela região. Notícia boa aí para vocês, tá certo? É só vir comemorar amanhã, né? Nessa mobilização. Olha, é o seguinte, eu queria falar com o Niso, para a gente encerrar, sobre a sua expectativa em relação às eleições que vai acontecer agora, a eleição, né, para presidente, que vai acontecer domingo. Eu já disse aqui, já coloquei meus áudios nas redes sociais, dei minha opinião, tá certo? Como conhecedor de política. Para mim, o presidente Luiz Inácio Lula da Silva será o novo presidente da República. Eu não tenho dúvida disso. Até porque... só se acontecer aqui, essa é a minha opinião, se acontecer assim uma coisa bem, uma tragédia política, vamos dizer assim. E a sua opinião, ô deputado, como é que você vê?
Rapaz, aqui o boné aqui, aqui o 13 aqui no peito, José. Eu não tenho dúvida, rapaz, não tenho dúvida. O presidente Bolsonaro fazendo de tudo que é de baixaria, de fake news, para enganar mais uma vez os brasileiros. Mas os brasileiros não são bestas, os brasileiros são inteligentes, sabem o que quer. Precisamos fazer o Brasil feliz novamente. Um Brasil de paz, um Brasil que vai fazer projeto para educação, saúde, não um Brasil que vai armar as pessoas. Esse presidente só fala em arma e está aí. Um exemplo foi no último domingo, aquele ex-deputado condenado, Roberto Jefferson, recebeu a Polícia Federal a bala. Um dos principais defensores do presidente Bolsonaro. É isso que ele quer, que é um brasileiro violento. Como é que, se ele não tivesse arma em casa, como é que ele tinha atirado nesses policiais? Então, isso é um exemplo, está aí. Isso não dá certo. Outra coisa, nós, cearenses, principalmente nós, cearenses, nós, nordestinos, quem era nós antes do Lula e quem fomos nós depois do Lula? Eu mesmo, nossa, não sabia nem o que era avião. A gente teve, se, os pobres teve direito a andar de avião, exemplo. A gente não tinha direito a nada, era uma pobreza muito grande. Você que é do Açaré, eu sou de Cariús, nós somos do interior do estado do Ceará. Vi aquela dificuldade muito grande. O Lula trouxe o Brasil da esperança, o Brasil trouxe oportunidade para nós, várias universidades. Onde era que um filho de pobre poderia fazer uma faculdade? Hoje, filho de pessoas que trabalham na roça tiveram e têm a oportunidade de fazer uma faculdade de medicina. Nós temos gente formada em todo canto, novas universidades por todo canto do Nordeste. E o Lula fez uma pergunta ao Bolsonaro naquele dia: me fale uma universidade que você inaugurou no seu governo, uma escola técnica que você inaugurou no seu governo. Como é que um país vai se desenvolver? Como é que um país desse pode crescer, José, se não tiver a educação? Nós, cearenses, temos orgulho de ser o Estado brasileiro com o melhor ensino público do Brasil, é o Estado do Ceará. No novo ranking, não é um ranking cearense, não. É do Brasil. Nós somos hoje das 100 melhores escolas. José, não podemos esquecer de dizer isso. 82 está no estado do Ceará. As 23 melhores é no Ceará. Então, é isso que faz o Ceará ser um estado respeitado, um estado equilibrado, um estado que está dando a continuidade. Nós já vamos entrar agora para 20 anos de continuidade na gestão. 8 anos do ex-governador Cid, 8 anos do governador Camilo, foi 7 e 3 meses, mais 9 meses da governadora Isolda Sela, 8 anos com mais 4 do Elmano, vamos para 20 anos, um governo de continuidade, aonde foi eleito agora no primeiro turno o governador. É esse tipo de político que nós queremos. Então, vocês, brasileiros, nós, cearenses, açarenses, do Cariri, do Centro-Sul, não vamos deixar de ir a urna. É importante, porque eles estão apostando, José, que nós, nordestinos, vamos deixar de votar. Nós somos analfabetos, nós somos ignorantes, vamos não. Nós sabemos que o voto nordestino é decisivo para a eleição do Lula no segundo turno. Você sabe, você lê tudo que é jornal, é bem informado, o Nordeste deu, se não foi mais ou foi quase, 13 milhões de votos de maioria para o nosso presidente Lula. A meta agora, gente, é 15 milhões no mínimo. O estado do Ceará foram quase 66% de voto para o nosso presidente Lula. A meta nossa agora é, no mínimo, 75%. E pesquisas internas, José, já dá nós 73% o Lula aqui de voto no estado do Ceará. A gente chega na Aldeota, em Fortaleza, ou ali no centro de Juazeiro, nessa centro onde tem as pessoas mais ricas, você só vê carro com foto. Os carros que você vê adesivado é com foto de Bolsonaro. Mas aqueles carros que não têm adesivo nenhum são os votos do Lula. E de cada 10 carros que passam, um adesivado e 9 não. Então, eu não tenho dúvida que o Estado brasileiro, o Estado do Ceará, o Nordeste, vai ser, mais uma vez, decisivo para a eleição do nosso presidente Lula. E domingo é Lula no coração, Lula na urna e rumo à vitória, José. Tá certo, deputado. E agora tá muito mais fácil, é só um voto. É, no primeiro turno era 5 votos, agora é mais fácil, só um voto.
Deputado, muito obrigado pela sua participação aqui. Quero dizer que eu tenho um respeito muito grande, uma admiração muito grande por você ser essa pessoa humilde, tá certo? Realmente cearense, 100% cearense, tá certo? 100% açareense, tarrafense, Cariús, né? Também de Cariús, Jucás, tudo ali, tudo junto, tá certo? Eu tenho um respeito muito grande por você e que Deus abençoe, dê muita saúde para que no próximo ano você possa estar lutando por esse povo pobre aqui da nossa região, tá bom? Ó, Jocélio, eu que agradeço o espaço do seu programa. Amanhã nós vamos estar juntos. Mais uma vez, reforçar o convite. Vamos toda manhã, de vermelho, do jeito que puder, com a Saré, para a gente fazer a maior carreata também da história. Vou estar lá, com certeza. Você já deixou em primeira mão aí, que a nossa governadora vai estar. Convidar toda a liderança da região aí. Vou ligar até para o Tayano para ir comigo, lá para os vereadores de Tarrafas, o prefeito Tayano, deixar um abraço para todos os tarrafenses, que também você tem a grande audiência. Eu tirei uma votação histórica. Bem pertinho, só 27 quilômetros, é bem pertinho. E eu já passo lá, que eu vou dormir em São Sebastião, já passo lá na Tarrafa, já levo ele lá para o Açaré. Eu esqueci aqui, e eu queria, você que foi vereador, a importância do papel do vereador no município. Tive a felicidade, junto com o Libório, toda a sua equipe, os vereadores da Câmara. Quero deixar meu abraço aqui para o presidente Celso, meu abraço para você, a nossa vereadora, amiga Verinha, o nosso vereador Laércio, é o que é o João Laércio, o Zé Figueira, gente boa, você acabou de falar no programa aí, Zé Letícia, meu amigo, Brizola. Deixar meu abraço aí para todos, para esses vereadores que fazem parte aí da base do prefeito Libório. Estamos juntos, para que Libório possa continuar 2023, nós conseguimos mais recursos junto ao governo do Estado, governar o Mano, eu e o Fernando, e com certeza os dois deputados que o Libório deu apoio também à questão do federal, tanto o Dilvan como o deputado André Figueiredo, foram também eleitos. Com o Lula na presidência, o Libório vai ter muito mais condições de dar continuidade à gestão que está primeira, para que ele possa, no final da sua gestão, cumprir com todas as promessas que ele fez com o povo de Açaré. Muito obrigado, José. Boa tarde e até amanhã. Até amanhã, deputado. Boa viagem. Olha, muito obrigado. Olha, estamos aí com mais 13 horas e 38 minutos. Fique sabendo de tudo com Josélio Leite.